A profunda conexão da oração que recebe a resposta divina. Está escrito na palavra de Deus, em Marcos, capítulo 11, versículo 24. Por isso vos digo que tudo o que pedirdes em oração, crede que recebestes e será assim convosco. É com grande alegria que me dirijo a você para compartilhar lições profundas sobre a arte da oração ou segredos da oração que alcança as respostas de Deus. Em um mundo repleto de questionamentos e anseios, muitos se perguntam: por que será que a sensação de frustração às vezes obscurece nossos corações quando as respostas parecem distantes? É minha intenção iluminar esses caminhos, guiando você através dos princípios bíblicos que têm o potencial de revolucionar sua vida de oração e lhe permitir experimentar o sobrenatural de Deus de maneira tangível. O primeiro princípio que desejo compartilhar com você é o princípio da fé. Está escrito em Romanos, capítulo 10, versículo 17. De sorte que a fé é pelo ouvir, e o ouvir pela palavra de Deus. Fé, essa palavra poderosa, é a chave que abre as portas da oração que Deus não apenas ouve, mas também responde com amor e poder. A fé é o meio pelo qual nos conectamos com o coração do Criador e, sem ela, é impossível agradá-lo. A Bíblia nos instrui que a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus, e essa fé é expressa não apenas em nossas mentes, mas também por nossas palavras. Em 2 Coríntios, capítulo 4, versículo 13, está escrito: pela fé, criei, e por isso falei. É importante compreender que há uma distinção crucial entre a oração movida pela fé e aquela que é impulsionada por meros desejos. A oração da fé enraíza-se nas Escrituras, declarando o que Deus disse, independentemente do que vemos ou sentimos. Ela não duvida em seu coração, mas está firmemente convencida de que aquilo que pediu já foi concedido. Marcos, capítulo 11, versículo 24. Mas a fé não é apenas uma afirmação verbal, é uma atitude transformadora. A fé é um dom de Deus, mas também é um fruto do Espírito Santo que pode ser cultivado e fortalecido. Assim como a musculação requer exercício constante, nossa fé precisa ser nutrida e fortalecida. Ouvir a palavra de Deus é como alimentar a nossa fé, pois ela nos lembra das promessas e virtudes divinas que sustentam nossa confiança. Está escrito em Josué, capítulo 1, versículo 8: não se aparte da tua boca o livro desta lei, antes medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme a tudo quanto nele está escrito, porque então farás prosperar o teu caminho e serás bem-sucedido. Meditar na palavra de Deus dia e noite, confessá-la com nossas bocas e praticá-la em nossas ações são passos essenciais para fortalecer nossa fé. Está escrito em Romanos, capítulo 10, versículo 10: visto que com o coração se crê para a justiça e com a boca se faz confissão para a salvação.
Também está escrito em Tiago, capítulo 1, versículo 22: E sede cumpridores da palavra, e não somente ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. No entanto, para uma oração que recebe resposta, a fé não é o único ingrediente crucial. A confiança também desempenha um papel vital. Imagine um amigo próximo que você conhece bem e confia profundamente. A Bíblia diz: confie no Senhor de todo o seu coração e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e ele endireitará as suas veredas. Provérbios, capítulo 3, versículos 5 e 6. Quando Deus promete algo, você não deve duvidar, e sim confiar na palavra dele. Da mesma forma, a confiança em Deus é fundamental para a oração eficaz. A Bíblia diz: em Deus tenho posto a minha confiança. Não temerei o que me possa fazer o homem. Salmo 56, versículo 11. Quando oramos, devemos confiar que Ele é fiel às suas promessas e que o agir de Deus é perfeito. É vital compreender que, além de confiar na resposta de Deus, também precisamos entender sua vontade. Às vezes, nossos desejos podem ser diferentes dos planos de Deus para nós. Ao buscarmos sua vontade através da meditação nas Escrituras e da comunhão com Ele, estamos melhor posicionados para orar de acordo com seus propósitos divinos. A oração eficaz não é uma tentativa de impor nossa vontade sobre Deus, mas uma busca sincera por sua orientação e direção. Outro elemento essencial para uma vida cristã frutífera e para a oração vitoriosa é a humildade. A Bíblia nos ensina que Deus se opõe aos orgulhosos, mas concede graça aos humildes. Tiago, capítulo 4, versículo 6. Quando nos aproximamos de Deus com corações humildes, reconhecendo nossa dependência dele e a sua soberania, nos alinhamos com seus propósitos e nos abrimos para a ação do seu poder em nossas vidas. A humildade é uma virtude que reconhece a nossa condição de criaturas diante do Criador. Ela nos leva a ter uma atitude de submissão e obediência à vontade de Deus sem resistir ou questionar. A humildade também nos faz reconhecer os nossos erros e limitações e buscar o perdão e a ajuda de Deus e dos outros. A humildade é o oposto do orgulho, que é um pecado que exalta a si mesmo acima de Deus e dos outros. O orgulho nos torna arrogantes, presunçosos, egoístas e insensíveis às necessidades alheias. O orgulho nos afasta de Deus, pois nos faz confiar em nossa própria força e sabedoria e ignorar a sua graça e misericórdia. A Bíblia Sagrada, a palavra de Deus, nos mostra vários exemplos de pessoas que foram humildes e receberam as bênçãos de Deus, como, por exemplo, Abraão, Moisés, Davi, Maria, José, Paulo e Jesus. Jesus é o maior exemplo de humildade, pois ele, sendo Deus, se esvaziou de si mesmo e se fez homem, se humilhou até a morte na cruz para nos salvar do pecado. Filipenses capítulo 2, versículos 5 a 8. Ele nos ensinou que quem se humilha será exaltado, mas quem se exalta será humilhado. Mateus capítulo 23, versículo 12. Portanto,
Devemos cultivar a humildade em nosso relacionamento com Deus e com as pessoas. Devemos orar com sinceridade, confessando os nossos pecados e pedindo a sua graça. Devemos ler e meditar na sua palavra, buscando conhecer a sua vontade e obedecê-la. Devemos servir aos outros com amor, sem esperar reconhecimento ou recompensa. Devemos imitar a Cristo em tudo o que fazemos, pois Ele é manso e humilde de coração. Mateus, capítulo 11, versículo 29. Em resumo, a oração que recebe resposta é construída sobre os alicerces da fé, confiança, compreensão da vontade divina e humildade. Esses elementos trabalham juntos para criar uma atmosfera propícia para que Deus mova montanhas, cure, restaure e transforme vidas. Que você seja inspirado ou inspirada a mergulhar profundamente nessa jornada de oração, descobrindo cada vez mais a alegria de uma conexão íntima com o Criador que ouve, responde e nos ama incondicionalmente.